Você quer de peruco? Cada dia que é o seu. Mano, joelhado. Olá. Esquece o que eu tô. Esquece. Non è adesso, non è adesso un altro, ma che è fuscio? Cosa? Tomate, pomidoro, padažo. Mokos baigė jau troškintis, dabar dedame bulves. Ir kiek čia laiko palaikyti, o dar druskos, ane, puškiam? Tikrai.